this was a different universe. We'd both get what we want. You'd be free from your family curse. I'd be doing what I love. You lost your heart in Tokyo, found another in New York City. You sent me some postcards telling me just how much you miss me. Star-studded queen, blue jeans, dreaming. I thought it would be so easy. Now you're on your way with her. You say you didn't mean to replace me. And all I'm thinking about is what you're doing to her. Can't stop just thinking about all the things you said. You say only I make you feel right. The sour taste in my mouth from your lies. You took it all without saying goodbye. Now you're out on the social scenes with her. Your mind, you're on your way to Tokyo, then moving on to New York City. I never got the postcards telling me just how much you miss me. Star-studded queen, blue jeans, dreaming. I thought it would be so easy. Now you're on your way with her. You say you didn't mean to replace me. And all I'm thinking about is what you're doing to her. Can't stop just thinking about all the things you said that weren't true. And I know what it feels like when you say only I make you feel right. The sour taste in my mouth from your lies. You took it all without saying goodbye. Salve, salve, família! Começou uma música aqui, ó. Thinking about the way she smiled at me. I can't believe she noticed me. I gotta have that girl. She makes me wanna say the things I know she'd never say to me. Ai, ai. Desculpa, galera, hoje eu tô meio retardado. E olheiras, olheiras, ó. Cross the line. Agora estou parecendo 25 anos mais velho, rapaziada. Eu passei por uma transformação e agora eu tenho 75 anos. Oh, minha coluna. Mentira, só tô enrolando porque eu tô baixando o jogo, rapaziada. E como é que vocês estão? E aí, japa? Como é que você tá, mano? Tudo bom? Tudo em cima? E meus ombros parecem mais largos. Será que é o ângulo da câmera? Eu mudei o ângulo da câmera? Tô mal? O que aconteceu, mano? Mas tô aqui. Eita, ó o Lui aí, mano. Valeu, mano. Ó, o Lui já meteu SH. Boa, galera, sigam o Japa. Tá aqui, ó, aparecendo aqui no canto. Canal do Japa, mano. Sigam o Japa Ash, galera. Passem lá no canal dele. Tá jogando um God of War. Famoso Deus da Guerra. Mas esse dia ele tava jogando Witcher também, cara. Tava engraçado demais ele jogando Witcher. Comi algo que me fez muito mal. O que era? Não fala que você comeu sopa de pedras de novo, né? Mentira. É... sopa de pedra. Olá, olá, Vânio BR. Te desejamos uma excelente live. Um burrito louco aí. Caralho, quero comer um burrito. Burritito logo, manito, cachai. Valeu, Lui. Ó, o Lui tá esperto hoje, mano. E aí, Lui, como é que você tá também? Tudo bom com você, mano? Tudo bom com você, filho? Tudo bom? Tamo baixando aqui o jogo, galera. Tá 60%. Burrito é bom, cê é louco. Nunca comi burrito, você acredita, cara? Nem burrito e nem cavalitos, cara. Nunca comi.
Estamos tranquilos. Mano, não consigo parar de ir no banheiro, velho. Você tá louco? Parecendo uma rata esses dias, cara. O cara ficou com um piriri. Mas a minha teoria é que eu acho que ele comeu alguma coisa derivada de leite. Se eu não me engano, ele é tolerante à lactose. Concordo, mas tá foda. Será que era um burrito? Tentaram te envenenar, já. Você tá ficando famoso aí, cara. Daí os caras te meteram um burrito. Um burrito. Para te dar lo piririto. Já comi de tudo, então se quiser o palpite, estou aqui. Caralho. Aí seria suicídio. Seria burricídio. Que eu que fiz. Tu que fez o burrito? Putz, grila, a verdade. Aí é difícil mesmo. Daí é foda, cara. Aí fica difícil provar a sua inocência, né, cara? Caralho, o que que você botou nesse burrito, hein, mano? Comprou algum ingrediente estragado? Já sei, é isso. Alguém te vendeu o ingrediente, botou algo pra você passar mal. Aqui que é foda. Muita pimenta, certeza. Mano. Fala, fala. Fala, Japa, fala, Japa. Aposto que o Japa tá no banheiro agora falando conosco, cara. Diretamente do banheiro dele, mano. Valeu a presença, o Japa. Japa é tão fora, cara, que o cara do banheiro acompanha a gente, mano. O cara é foda demais. Galera, sabe quem é foda também? O Lucas, cara, que vem no celular, ó. Tá passando aqui o link. Se quiser comprar, ó, Xiaomi e iPhone, cara, com 15% de desconto, com cupom VANILBR, com menor preço do Brasil e frete grátis, cara. Topzera demais. Foi frango desfiado, tomate, cebola, repolho roxo com maionese e aquela pimenta. Marota, marota, marota demais, mano. Cê tá louco. A receita do burrito. E qual a massa que você usou? Foi a pimenta, certeza, mano. Pimenta dá uns piriri louco mesmo. Aí você caga até. Já volta, mano. Aí voltou, minha internet estabilizou. Eu sou desses, não posso comer comida japonesa. Que fico no foda-se com o mesmo, tô nem aí. Amanhã vou no hospital, kkk. Ah, é tipo eu, cara, eu como tu também. Minha internet tá rateante aqui, mano, mas eu não sei o que tá acontecendo. Ontem a live caiu, como eu disse, cara, eu estou emandecado, cara. Me meteram uma mandiga, cara, eu tô emandingado, o mesmo. Tô cheio de azar essa semana, cara. Então é foda, cara. Então eu só peço paciência pra vocês. E. Sei lá, mano. Eu tô meio rouco também, não sei. Minha voz parece um pouco diferente. Zero tentativas. Twitch tá com estabilidade. Pior que não, essa queda foi da minha internet. Eu senti aqui minha internet caindo porque meu download miou também. Eu não sei o que aconteceu. E eu tô com espinha gigante aqui no meu nariz, ó. Parecendo um Kraken saindo do próprio nariz. Então, tá foda, cara. E o que vocês acham de a gente reagir a alguns vídeos, cara? Alguém tem ideia do que a gente pode assistir? Deve ser chuva. Pior é que não tá chovendo, cara. Vai chover, mas não está chovendo. Tá chovendo aí? Não tá, cara. Pior é que não tá chovendo, cara. Tá sol de 28 graus. Aqui tá chovendo muito. Putz, aí. Vamos ver se tem alguma coisa do X Racing. Caralho, acabou de sair um trailer do Miles Morales há 4 horas atrás da PlayStation. Que não faz sentido nenhum, que esse jogo já saiu, não? A menos que ele vá sair pra PC, mano, que não faz sentido. Ih, garei. Não entendi essa frase em japonês aí que tu mandou. Cara, sabe o que a gente pode fazer, mano? Assistir o vídeo do Luquinha. Que eu falei que eu ia assistir em live. Não contem pra aí. Vamos reagir a vídeos do canal do Luquinha aqui, mano. Cadê o React? Aí, ó. React tá aqui. Vamos trocar aqui, ó. Galera, esse é o canal do Luquinha. Vamos reagir ao canal do Luquinha.
O Japa tem canal no YouTube também. Se quiser, a gente também faz o react do canal do Japa. Esse é o canal do Luquinha, pra quem quiser, mano. Depois vê, vamos ver aqui o vídeo do Luquinha, mano. Outubro é o mês do Halloween e nada é melhor do que jogar aqueles jogos que vai te fazer sentir um calafrios na barriga. Ih, tá sem vídeo. Eu acabei separando uma lista de jogos de terror, tá meio alto aqui, mas ó, não Luquinha. De empresas já conhecidas, e sim tirei uma todos lista os vídeos de do jogos ar, de F. Terror indies pra a gente ver os meus, então, que é uma que bosta. Os desenvolvedores antigo. Era uma merda, a gente vê. Um mostrar. Hoje estou querendo trazer uma coisa diferenciada. Estou numa mas vibe pra fazer sobre essa lista, diferente. Cara, você que tá assistindo ainda não é inscrito, eu que tô assistindo. Deixa aquele sino barulho aí embaixo. Aproveita e deixa o like se você gostar do vídeo, de acordo quando for assistir. E compartilhe para que seu amigo também é medroso em relação a jogos de terror. Sem mais delongas, quer ver? Ele vai falar do meu canal, vídeo. Porque ele é foda. O primeiro é foda. Game da lista é Perception. Perception, esse jogo é muito bom, cara. Bem diferente do que costumamos ver. Nós controlamos aqui uma garota chamada Cassie. Ela tem uma deficiência visual, mas a sua audição é tão boa que ajuda ela a perceber o que tem na sua frente. Então, Cassie decide ir a uma residência abandonada, descobrir o que tem lá para poder incomodá-la tanto. Esse jogo está nessa lista por conta de sua gameplay que saiu é bem hoje esse vídeo, né? Já que não, por saiu ontem. Causa da deficiência de Cassie, temos que nos mover fazendo barulho. E por conta disso, dessa locomoção, o nosso campo de visão é bem pequeno, o que nos permite fazer... Cara, esse jogo é muito legal. Quem já viu sabe o quanto que é legal esse jogo. E também que nos faz ficar apreensivo pra ver se tem algo que possa nos perseguir. Luquinha, o monstro da internet, cara. Eu gosto do canal Luquinha. Iblis é um jogo de terror psicológico real. Se puder compartilhar a live, hein, mano. Que conta a história de um homem que perdeu sua mulher recentemente. E por causa da mulher ser rejeitada pela família do homem, ela volta para se vingar. Iblis é um jogo curto, mas repleto de jump scares e um plot twist fenomenal para você que gosta de jogos desse gênero. Por ser um terror psicológico, tem uma certa referência a Layers of Fear e PT Silent Hill. Esse jogo é árabe, ele é curto, mas com certeza vai te deixar você arrepiado. Cara, já tô arrepiado. Esse jogo tem alguns jump scares que você simplesmente não imaginaria o que teria ali. Ai, caralho, nossa. O próximo game da lista mano, é focado em nossa. Eventos que aconteceram esse jogo na vida jogou real. Aqui em casa. Aqui em casa Phantom não, aqui Home no Alone. Canal, quer dizer. Conta uma história real de um garoto que fica sozinho em casa. Eu joguei esse jogo dias, no canal, mano, quem que lembra? Quem lembra? Trabalho. Olha a responsabilidade, né, gente? Olha a responsabilidade. Ele tem planos para aquela noite, mas é interrompido ao perceber que um certo stalker quer entrar na sua casa. Eu joguei esse jogo, tem clipe meu tomando susto. E corajoso para até a live do Marra tá caindo. Situação. A live bem, do Marra caiu? Esse jogo aqui, ele é simplesmente uma história real, o que realmente aconteceu. Esse jogo é focado em episódios de terror que aconteceram não. Na vida real. E bem, se você tem uma história de assim, mas tá nesse bugado estilo, igual o teu. Você pode contar aos desenvolvedores e possivelmente virar um episódio do jogo. Visage é um jogo bem conhecido por ser bem aterrorizante. A Twitch tá instável, relaxa. Um jogo de terror psicológico. Ah, então tá instável, então, cara. Visage, cara. Esse jogo tem no Game Pass. Eu tava pensando em jogar, mas eu tenho cagaço desse jogo. Aconteceu vários momentos aterrorizantes de famílias passadas que é moraram sobre ali. Isso, Luquinha. E eu tenho medo desse jogo, cara. Explorar e descobrir os assassinatos e outros crimes que as famílias passaram. Caralho, esse jogo ele contém episódios diferentes, contando com tramas passadas, mas é melhor tomar bastante cuidado pra você não ficar no escuro nesse jogo. Caralho, escuro, mano, filho. Não, Luquinha, eu não bicho quero vem, ficar no escuro. Caralho, bicho come, mano, é um tá louco, não quero ser comido não. Em relação aos outros, já que é algumas histórias, mas ele série tem de squad algo bem estúdio, especial, caralho. Que é sempre você sentir que tem alguém te observando. Caralho, você sentir alguém assim, ó, pertinho do seu cangote, casa. Assim, fungando em você, tá ligado? E pra finalizar, tá maluco? Eu vou falar aqui pra vocês do From the Darkness. Ele é um jogo de terror psicológico russo, em que vamos ao apartamento do avô do personagem que acabou de morrer para pegar alguns objetos. Nossa, mas cara. Acaba descobrindo que seu avô mantinha coisa ruim, mano, tá louco. E enorme em um quarto. Alguém um estranho quarto enorme. Que não parece ser daquele mundo. Caralho. Vale citar pra vocês que os jogos de terror. Será que é o Chupacu de Goiânia, cara? Eu ontem tava falando com ele sobre. Inovador. Sobre ele na live da Letícia. Na cara. Rússia é só doideira, né? E os jogos russos é a doideira maior ainda. Então, eu acho que vale bem a pena vocês olhar um pouco e jogar um pouco esse jogo.
Bem, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Deixa nos comentários o que você achou, se você vai jogar algum deles ou vai recomendar pra algum amigo. E aí, Benilson? Aproveita, se inscreve no canal, mano? Se você não é inscrito. Deixa aquele Denilson gostei, apareceu, ativa mano. O sino e compartilha com seu amigo, que com certeza você isso. sabe que não vai jogar esses jogos. Tava eu agradecer a vocês aí, um que oi. Simplesmente no postzinho foram lá e votaram no eita, que mano. Gostariam. Relaxa, aqui é mais light que o canal do Pock, é, Robinilson, então Halloween. Fique safe. Aqui então é safe. Ficando por aqui, valeu, falou e até a próxima. Aí o Luquinha, mano. Esse é o Luquinha, mano. Esse é o Luquinha, cara. O Luquinha, o pica, o foda, cara. O meu amigo que faz vídeos no YouTube, galera. Ele está agora, esse exato momento, com 1.008, isso? Não sei, 1.800, sei lá. 1.080. Daniel tá aí? Daniel? Daniel não tá, mano. Não tem vídeo aqui com o Daniel, cara. O Daniel excluiu o canal dele no YouTube. Daniel excluiu todas as redes sociais, cara. Teve esse jogo de Attack on Titans aqui, cara. E esse jogo que é o jogo que eu quero jogar, mano. Vamos ver um vídeo do meu canal antigo, cara. Deixa eu ver se eu tô na minha conta principal. Vou tentar mostrar um vídeo antigo. Não ligue essa abertura exagerada, entendi. Mas seja bem-vindo, Rubenilson. Muito obrigado por ter aparecido aí, cara. Você nunca tinha aparecido por aqui, cara. Que bom te ver por aqui, mano. Eu tô sumindo a live do POC lá desde aquele dia. Não sei se ele tá pensando que eu... Ah, meu Deus do céu. Ele falou coisas pra mim, eu fiquei chateado. Mas não, eu só não tive tempo mesmo pra passar lá. Porque meu irmão tá estudando agora. E eu tô deixando um lurk lá, mano. Ô, Thiago, traz água pra mim. Daniel PG, fui descoberto. Caralho, o que você tá fazendo aqui, mano? Caralho, mano. O cara tirou o follow do canal e seguiu de novo. Valeu pelo follow, Daniel. Sem problemas. Ah, mano. Nossa senhora, cara. Nem fudendo. O Daniel tava escondido aqui, rapaz detetive. Caralho, mano. Pega no flaga, cara. Já que a gente tá com o Daniel aqui, vamos ver o vídeo do Daniel e eu, mano. Vergonha alheia, mano. Fala, galera. Giovanni Had na área. E caralho, vez, a identidade secreta. Fortnite, velho. E estamos aqui com o meu amigo Daniel PG. Tinders, Daniel valeu. PG. Caralho, e aí, galera, de boa na lagoa, suave na nave, tranquilex. Imagina então, a pessoa por é live, Celso na TV com toda a família. Nossa, é exatamente, mano. Aí era então, F, né, mano? A gente vai ainda mais que você falou que sua mãe é religiosa, né, cara? Aí ia dar ruim pra você. Em busca da nova arma do game. A AK. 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 Lendária, galera. Isso aí, essa missão impossível, nós vamos lá tentar matar uma galerinha ali com a nova AK. E eu vou falar. Vaninho e youtuber, cara. Da, época da de ouro. AK, Daniel e youtuber. Tinders Daniel, esse cara. Aí, Tinders aí, Daniel cara, PG. O mito. Bom, Peter, galera, né? Voltamos aqui. E a gente vai escolher um lugar aqui pra gente ficar. Torres tortas, cara. Nostalgia. Tá maluco. Eita, doido. Todo mundo caiu. Sim, mano. É, pois é, mano. Cai torres, vamos cair torres. Era F total, massa, mano. Nossa missão é. Eu gosto demais das lives do Poczito, cara. O Celso é gente boa demais, cara. Você chama ele de Celso, né, mano? A gente eles chama ele de Pox. Perdido de Atlântico. Caralho. Os palpites começaram. Mas é só um ué? Jogo quando eu tô gravando. O que tá rolando? Palpites? Quando eu tô de boa, eu jogo de boa. Se vocês ganham V-Coin se derem um pop de correto, eu não sei o que aconteceu. Querem react de X-Racing? Vamos no X-Racing, mano. Caralho, tá geral. Você que uivou aí? Não, foi o cara que uivou aqui na frente. Eu não tenho uivo, como é que eu... Eu tinha apagado a conta da Twitch. É agora, pá. Minha aí fiz outra. Ah, entendi, mano. Valeu então pelo follow, Daniel. E valeu por colar aí, mano. A gente viu o vídeo do Luquinha também, mano. Então, matando aí a nostalgia. Enquanto estou baixando o meu joguito aqui que eu vou jogar depois, vou jogar um Dirt. Dirt Rally, joguinho de corrida aí, mano, pra dar uma descontraída, né? Faz tempo que a gente não joga um jogo diferenciado. Eu ia trazer Fortnite hoje, porém eu tô com preguiça de jogar Fortnite. Ah, mano. Ih, vocês viram que chegou a skin do Chapolin no Fortnite, cara? Tá pica demais. Chapolin no Fortnite. Tudo. Virou... Da igreja. Ah, mas eu já tô ah o Daniel? Aqui. É, mano, o Daniel... Tem um chidão e virou chidinho. Fui igreja, mano. Tá bom, mano, tá certo. Não joga mais. Tá certo, cara, tá certo. Tá certo, cara. Ele encontrou uma coisa pra ele, né, mano? Cada um com as suas coisas. Eu também gosto das lives do Celso. Ele é gente boa, né, cara? Sem tempo, é. Ah, não, acontece. Eu também tô na correria, cara.
Fala pra você que às vezes eu me esqueço dos compromissos. Eu marco e falo assim, não, vou fazer coisas hoje. Aí depois eu falo, caralho, não tem mais tempo. É dois. Aí, ó, tá vendo? Todo mundo é assim, pô. Né, Rubenius? Nossa, velho, o cara tá parece tá jogando com teclado de ferro. Teclado de ferro, estou dormindo 2 horas. É o francês? Mas aquele bar da Rodela foi de 0 a 1000. Tá falando. Pois é, mano, o bar da Rodela foi. Foi tenso, cara, o bar da Rodela. Tipo, muito rápido, assim. Ah, mas é que ele tava bêbado também, tem certeza, né, mano? Não era eu? Aí ele fica meio alterado. Ele mandou até mensagem no Instagram pedindo desculpa. Eu falei, não, cara, tá safe, cara. Fica tranquilo, irmão. Fica tranquilo. Baú da onde? Veio o Shieldão aqui e não veio a carta. Meu Shieldão não veio a carta, velho. Era difícil, cara. Era difícil, cara. Mas eu ri pra caralho naquela, na live do bar da Rodela, cara. Tanto faz com a gameplay que a gente meteu lá, que era uma gameplay zoadíssima. Como o que que tava sendo falado? Uma zoeira total. Mano, outro cara ali. Ficando uma conta, estudando, trabalhando, etc. Sem tempo pra mim. A live foi boa. Foi boa tipo, Leozinho. Você curtiu também, mano? Foi engraçado demais. Aquele dia eu ri pra caramba, cara. Nessa época eu não dava, podia andar. Leozinho, hidratação. Eu tô sem minha água, cara. Eu pedi pro meu irmão trazer. Thiago! Traz minha água! Até bebi aqui em casa. Eu vi, você postou no stories, né, cara? Eu nem assisto a live do Bar da Rodela. Eu nem assisti aquela live do Bar da Rodela. É, tu veio na metade, aí tu foi embora e voltou só no final, né, o Rubenius? Eu achei muito pesada. Pesadíssima. Sim, aquela tava meio. Tava meio estranho pra tu assistir mesmo, cara. Que isso? Tá rolando. Eu assisti só um pouquinho. É, eu vi, tu chegou lá, mandou um oi. Pesado é ter histórico de pesquisa do navegador, sim, cara. Ah, meu histórico de pesquisa tá safe, cara. São negócios, apenas negócios. Mas não é... Achei vira-vira. Caralho, o Discord era uma merda, nessa época só travava também. Só tem Braille lá, sem meme. O que é Braille, mano? Caralho, Braille? Eu não sei o que é Braille, mano. Nem estudar. Ah, o Braille é aquele bagulho de inglês, não é? É English is very high. Ah, tá de brincadeira. It's very high. High English. It's high level. Estudo não, putz grila. Putz grila, cara. Caso contrário, eu ia falar que ela... É, um site tem perguntas e respostas de todas as matérias. Ah, é? Eu jurava que era um bagulho para, tipo, estudar inglês, cara. Eu sou muito burro. Eu não estudo, é por isso, rapaziada. Meus estudos são baseados em séries. No caso, eu gosto muito de polícia, tá ligado? Esse bagulho de investigação. Então, minhas séries que eu assisto é só investigação e negócio policial. Só uso quando eu tô, tipo, com muita dúvida. Caralho, então, tem muita dúvida, né? Meio diretão. Professor, existe pra quê? Ah, vou bater nesse guri. É, verdade. Verdade, cara, ele tem um bom pé. Mas é em AD, né? Então acho que é, tipo, foda, viu? Ou você já volta pro presencial? 50. Eu mando mensagem pra eles e eles não respondem. Pois é. É sobre isso. Já voltou presencial pra Turbinus? Caralho, mano. Olha a Heavy, mano. Tinha a Heavy nessa época. Tem outros amigos que tem pai. Eu fico logo estressado e vou se embora. Família. Agora ir atrás de resposta. Nossa, velho, hoje eu sou... Ah, eu também sou preguiçoso, Léo. Achei mais um gira-gira. Não, a escola tá em reforma. Caralho, escola em reforma. Caralho, mano. É um milagre, cara. Eu nunca vi isso na minha vida. Escola ser reformada. Minha escola é tão velha que eu acho que se alguém der um soco forte na parede, cai, tá ligado? Quando a gente quer alguma coisa, não vem. Quando a gente nem precisa do negócio, o negócio vem.
É exatamente isso, Daniel. É tipo eu querendo comprar coisas, tá ligado? Aí fala assim, não, eu quero promoção disso, é promoção daquilo. Aí nunca vem promoção do que eu quero. Olha, mano. Eu gosto desse Daniel aí, mano. Esse Daniel old, cara. Saudades, mano. Saudades. Saudades desse Giovanni Hard aí que eu não sei quem é. Nunca nem vi na minha vida. E desse Daniel aí, cara. Esse cara aí sumiram. Informações que você copia e cola onde deveria ser resposta e cola. Fico triste, né? Fica triste não. Salarme ele. Cara, o negócio, Leozinho, eu nunca fui bom em nenhuma matéria. Eu vou te contar o meu maior segredo, Leozinho. Sempre fui bem na escola, nunca estudei nenhuma matéria pra valer. O meu segredo é decorar. A melhor coisa que um ser humano pode ter é memória fotográfica, cara. Decore as coisas, decore. Não copie e cole, mas decore. Decore tudo. Guarde aqui, ó. Daí depois você vai jogando fora as informações que você não precisa mais, entendeu? Mesmo eu vendo as respostas, eu sempre faço os cálculos sozinhos. Cálculos eu nunca fiz, eu sempre fiz baseado no que eu achava. Por isso que eu sou muito melhor em humanas do que em exato. Apesar de eu tirar notas boas em matemáticas, com exceções dos últimos 2 anos, que eu fui meio que razoável em matemática. Tipo, 6, 7, por aí. E alguns 5 também. E não é uma nota ruim, é uma nota ok, entendeu? Não vai dizer que eu sou uma porcaria em matemática. E não é só porque eu sou bonitinho que eu passei de ano. Não irei mais comentar. Aí não vou falar coisa da faculdade aqui não. Pra ter certeza do que responder. Esse Leozinho é muito facultateiro, né, mano? Cadê os caras? Quer dizer, né? Derrubei um cara aqui. Ó, eu achei a AK, cara. Era isso que a gente queria. Era um vídeo testando a AK e a gente achou a AK, mano. Era isso, mano. Era sobre isso, mano. Deixa eu ver se baixou o meu jogo. Baixou meu jogo, cara. Esse ano o Braille só me ajudou em atividades do caderno. Tá bom, cara. É, o Braille é uma boa coisa, né? Se passar a resposta certa. Porque das apostilas que os professores mandam, eu fiz todinho sozinho, que tudo o meu conhecimento. Cara, o negócio que eu vou falar pra você é muita coisa que você vai aprender na escola, você nunca vai usar na sua vida. Eu tô falando sério pra turma. Se você não for um professor de alguma matéria em específico, e ainda assim você não vai usar muita coisa que você aprendeu, então a maioria das coisas é totalmente inútil. Então eu fiquei tipo assim, caralho, não vou aprender porra nenhuma, só vou decorar. E eu decorei tudo. E as provas? Depende da área. Leozinho, as provas são as minhas apostilas, o básico em português e matemática. É, exatamente, cara. O básico é português e matemática. O resto, só ignora, cara. Só ignora. Porque você só vai usar se você for fazer especialização em alguma área, tá ligado? Fora isso, você nunca vai usar pra nada na vida, entendeu? Eles mandam as apostilas, eu posso fazer casa. Eu decorava só as respostas das provas. E uma vez eu vi a prova antes de fazer a prova. Então eu sabia quais perguntas iam cair na prova. Aí eu decorei todas as respostas das perguntas que iam cair na prova e respondi 10 minutos depois de ter decorado. Então eu sabia todas as respostas. Só me faltava saber as perguntas. Mas eu também sabia as perguntas. Eu sabia as perguntas e as respostas. Então é a metodologia diferente por conta da pandemia. A nota das apostilas já são as médias do bimestre. Caralho, e é Stonks, né? Na minha época era difícil, mano. As médias eram uma bosta. Mentira, eu tinha média 9 num monte de matéria. É, português, no caso. Ah, tá, nas escolas. Mas as informações ficarão apenas com informações. Exatamente, cara. Nada muito útil. Nada muito útil pra sua vida pessoal, cara. Vai por mim, mano. Você não precisa disso, cara. Você é melhor que isso, cara. Eu confio no seu potencial. Viva. Aventure-se. Vive. A vida é uma festa. E nenhuma das apostilas eu usei o Braille. Não quero depender de uma app pra aprender. Exatamente. Mas pra aprender, teoricamente, cara, você não precisa aprender as coisas. Você só precisa decorar, mano. É a dica que eu dou, suprema. Decore, não aprenda. Só aprenda o que você acha que você vai usar, que é português e matemática. O resto, não, só decore mesmo. É a dica. Porque você nunca vai usar. Tipo, mano, eu decoro muita coisa. Então eu sei, tipo, as bases nitrogenadas, que é uma coisa que eu nunca
vou usar na minha vida, tá ligado? É guanina, citosina, adenina e timina. Giovanni do céu. Não me chame Giovanni, cara. Esse não, essa pessoa morreu. Ah, mas você demorou uma questão de... Decorou com uma questão de matemática. Quem você sabe a resposta mais... É exatamente, cara. Eu decoro as coisas, eu decoro os números. E decoro as fórmulas também. Fórmulas são importantes, tipo Bhaskara, tá ligado? Isso é importante. Mas é só na hora também. Depois você não vai usar mais. Sherlock Holmes disse assim... Todas as coisas que você não usa mais, você joga fora. Então, você aprende por um tempo, utiliza e depois joga fora. É assim que ele coleta informações. Se nas provas tiver uma questão que você responde da mesma maneira, mas a resposta da questão não é igual. Na matemática? Depende, cara. Números são iguais. Teve uma vez que eu fiz uma analogia toda bugada com o professor e falei que a resposta era relacionada ao sub-zero pro meu amigo. Ele acreditou porque a resposta era zero. Aí eu só coloquei zero na questão e tirei 10 na prova. Aí ele falou, como? Como você fez isso, cara? Nem faz sentido como você respondeu. Eu falei, cara, você precisa ser mais inteligente. Seja convincente, convença as pessoas. Eu convenci o professor que tava certo. E o professor me deu 10. Porque eu convenci o professor que a minha resposta tava certa, tá ligado? Você decora a questão 4 mais 4 é igual a 8. Mas pensa só, se tem uma questão 2 mais 2 é igual a 4, 4 mais 4 é igual a 8, então se 2 mais 2 é igual a 4 e 4 mais 4 é igual a 8, e tem uma questão 4 mais 2 é 6. Logo, porque tem menos 2 na questão. Quando você vai no dia 5 mais 9, que é igual a 14, aí como fica? Nessas questões, cara, eu sempre tenho uma analogia que eu faço as pessoas se convencerem que tá certo. Se você não sabe fazer, apenas decorou. Se você não sabe fazer e apenas decorou. Eu, sabe o que eu faço, Rubenilson? Eu faço a melhor coisa de todos, convencer as pessoas. As pessoas acreditam em tudo se você conseguir convencer elas de que o que você tá falando é verdade. Aprenda, essa é a dica pra vida. Eu faço isso com meninas também, dá certo. É assim que eu enrolo algumas garotas. Dá certo. É uma coisa muito útil, cara. Você vai ver por aí, cara. Você vai ver. Você sabe como que as pessoas vendem? Eu pensei de ano letivo no terceiro bimestre. Tô muito feliz. Ah, eu passei de ano letivo no primeiro bimestre. Porque todas as minhas notas já valiam tipo, pro resto do ano. Só em matemática que não, em geografia. Mas daí depois eu recuperei. Mas eu ainda tenho que continuar estudando. Ah, eu nunca estudei, eu faltava nas aulas. Eu sou um péssimo exemplo, não sigo meu exemplo, tá bom? Eu tô falando pra você que muita coisa que você vai aprender, você não vai usar, entendeu? Então, não se apegue muito a isso. Depois que você passar da escola, você não vai usar. A menos que você for fazer uma faculdade aí, talvez você use. Mas é o que eu falo pra você, cara. Você precisa ser bom, mano. Seja bom em convencer as pessoas. Se você for bom em convencer as pessoas, você vai ser um ótimo vendedor. Vendedores ficam ricos. Por que você acha que o Jeff Bezos é rico? Porque esses outros caras são tudo ricos. Porque além deles serem inteligentes, eles são vendedores. Mas quem sabe, só o destino. Pois é, cara. Você pretende fazer alguma faculdade específica? Daí talvez seja bom você aprender alguma coisa. Tipo, sei lá, química. Aí você realmente tem que estudar química pra aprender, entendeu? Aí sim. Mas caso você fala assim, putz, eu tô indeciso em saber o que eu vou aprender. Aí não é bom você aprender, sabe por quê? As nossas capacidades mentais são limitadas, então você tem que fazer uma coisa de cada vez. Os processos não são multitarefa, tá ligado? Porque isso confunde demais sua cabeça. Então o que você tem que fazer? A dica do Vaninho Suprema, cara. Aí você não precisa se apegar a nada, então só use no momento. Eu tenho um plano para o futuro um pouco distante. O que seria? Gostaria de compartilhar o Rubenilson com as pessoas aqui em volta. Dessa roda aqui, me deem a mão aqui, ó. Aqui, ó, nós somos os AA. Mentira, os EE. Os Alcoólicos Anônimos. Mentira, a gente não somos Alcoólicos Anônimos. A gente somos os Vaninhos Anônimos. A família Vani. Você tá bem? O Leozinho não tá bem, não, mano. Ele deve ter desmaiado lá, mano. O Leozinho morreu, mano. Ele não está mais entre nós. Fique quieto. Meio preocupado porque... Você parou de falar. É segredo. Caralho, segredo. It's secrets. Oh my god. Oh my god, it's secrets. O Benilson, vários segredos. Será que ele tem a fórmula secreta da Coca-Cola, cara?
Ou será que do McDonald's, tá ligado? O hambúrguer do McDonald's. Ou até mesmo das McFritas. Deixa eu mudar o título da live pra Dirt. Pai. Oh my god! Será o Benilson o próximo Albert Einstein? Tá tudo Guten Tag pro lado dele. Que isso, cara? Por que meu controle não tá reconhecendo? Que isso, cara? Por algum motivo, meu controle deu um pau aqui. Ah, tá conectando na conta da Xbox, por isso que não tá reconhecendo. Vou entrar aqui na outra conta. Não chego nem perto. Que isso, Revenilson? Você é muito modesto, cara. Pare de ser modesto. Eu shipo Vain e Céu. Que isso, Revenilson? Pare com isso. Caralho, mano, eu não consigo logar na minha conta. Porra, é essa? Aí, consegui. Eu não sei por que não tá indo, cara. Que é ódio da minha mente fértil. Parei. Caralho, o Leozinho vai ficar puto com você agora. É sobre isso, tá tudo mal. Cara, eu acho que essas músicas tem copyright e eu tomei no cu. Mas que foda-se. Depois a gente apaga o VOD dessa live. Porque a gente reiniciar o Xbox. Mas eu não tenho Xbox. E agora? Agora fodeu, mano. Como é que eu vou reiniciar um bagulho que eu não tenho? Bem-vindo. Esse contato tem acesso a produtos, conteúdos. Eu preciso substituir. Só que índice. Caso não instale o serviço, residente certo. Pedido aceitar contrato de habilidade do índice. Caralho, mano, eu não sei. Calma aí, rapaziada. Eu vou trocar de conta. Eu vou voltar a ler o meu Yahweh. Deixar rodando. Hashtag let's go. Agora eu entendi. Agora tudo faz sentido, não é mesmo? Tô meio lerdo hoje. Relaxa, Rubenius. Você não é lerdo, cara. Você é mais rápido que uma bala. Chamaria um de bala no alvo se não fosse o Leozinho aqui, que é mais rápido que uma flecha. Leozinho, que é o homem mais rápido que uma flecha, que um raio, cara. O homem mais veloz de toda a Terra, cara. Vai lá. Vai lá, boa leitura de Aoi pra você. Eu sempre fui lerdo. Que isso, Rubinius? Por que você tá dizendo isso, cara? Aposto que a sua mãe te diz isso, não é mesmo? Minha mãe me diz a mesma coisa, cara. É tudo mentira. Ela tem orgulho da gente, no fundo. Mesmo que a gente pareça ser meio merda, às vezes. Minha mãe fala que tem orgulho de mim. Mas eu sou lerdo porque eu quero. Devagar e sempre, entendi, Rubenilson. Isso é uma estratégia boa. Iniciar. Cara, eu não tô entendendo por que tá bugado o meu controle. Calma aí, eu vou desligar aqui, mano. Meu controle. Cara, eu não sei o que tá acontecendo, cara. Contrato do usuário, última atualização. Essa conta reage a seu acesso ao uso do produto, com oferecimento da forma assim do evento. Firmando entre você atividade, daí mencionar a seção abaixo. Usuário de serviço EA, você concorda que esses termos, caso não concorde com eles, está em atualizações. Tá, eu concordo, mas aonde eu assino? Boa tarde, amigão. Meio que a minha mente tem interrupções que eu não tenho controle. Faz sentido. Seu raciocínio é rápido, aí sua mente fica meio perdida no processo. Entendi, talvez. Não compreendo totalmente, mas tento compreender. Cara, eu não tô entendendo por que tá bugado o meu jogo, cara. Aí, ó. Galera, sigam passos aí, mano. O que tá acontecendo com o meu jogo, cara? Eu só quero jogar. Não é possível, cara. Quando eu tento trazer esse jogo em live... Tipo, eu sempre consegui jogar esse jogo de boas. Aí eu falo, não, vou trazer o jogo em live...
Aí o que acontece? O jogo vai dar pau, mano. Não é possível, cara. Cara, mas é, eu quase nunca desativo o modo lerdo. Compreendo, mas não compreendo, Robinius. Você parece uma mente brilhante. Por pura preguiça, digamos assim. Ah, entendo. Ah, que porra é essa, cara? Cara, o que tá acontecendo com esse jogo, cara? Eu só quero jogar, mano. Deixa eu desligar meu controle. Quem sabe vai agora. É, aguardar daqui. Brilhante não, mas fértil sim. Ah, dizem que é assim que começa, né, cara? E aí, Passos, como é que você tá, mano? Sigam Passos, rapaziada. Vamos ver se eu consigo jogar esse jogo. Tô tentando jogar esse jogo aqui, Passos, mas não tá dando, cara. Algo está me impedindo de jogar o jogo. Consigo imaginar coisas. Cara, eu já tenho conta nessa porra. Galera, parece que miou. A gente não vai conseguir jogar Dirt não, cara. Às vezes eu me perco com meus próprios pensamentos. Eu entendo você, cara. Sócrates diria o mesmo, cara. Esse pé. Eu vou tentar jogar em off, cara. Na próxima live eu trago essa bosta, cara. Vou voltar pro Justin Sharing aqui, mano. Que merda, cara. Eu não sei o que jogar, mano. F total. Fui tapeado pelo Xbox, cara. Você acredita nisso, Rubenius? Você acredita, mano? Vamos jogar um pouco de Roblox. Mentira, vamos jogar Outriders. Outriders. Até continuar um pouquinho da campanha do Outriders. Não, mentira, não quero jogar Outriders. Vamos jogar Tibia. Eu não sei o que jogar, rapaziada. Eu realmente não sei o que jogar, eu tô triste. Queria jogar um jogo de corrida. Vou jogar Hot Wheels então, mano. Deixa eu fechar aqui o Xbox. Nem é indeciso. Ah, mano, eu sou muito indeciso. Você não tem noção, cara. Minha personalidade é muito indecisa, cara. E eu tô abrindo um jogo da Square que vai crashar pro meu PC. People Can Fly. Ah, pronto. Fechei o jogo da Square. Só preciso logar na minha conta da Epic Games agora. Às vezes, ô Ruben, eu sou tão indeciso que eu não consigo decidir a cor da camisa que eu usar. Eu uso uma camisa que tem as duas cores juntas pra meu cérebro funcionar direito. Tem dias da semana que eu acordo assim. Só basta eu querer que eu consigo. É exatamente isso, cara. Gosto da sua filosofia, cara. Se brincar, eu ainda consigo ser mais indeciso que tu. É exatamente, cara. A indecisão, cara... Não é indecisão, é criatividade. Muda o jogo, não desanima não, amigão. É sobre isso, ô Passos. É que eu tô zicado essa semana, ô Passos. Eu acho que me mandingaram, Passos. Eu não tô nem brincando, cara. Estou mandingado, cara. Falei anteontem isso pro Leozinho. Ontem, hoje, tá ligado? E eu volto a dizer, eu não sei. Eu não sei o porquê, não sei como. Mas eu estou amaldiçoado. Estou amaldiçoado, cara. Tó, uma tangerina, Vani. Cadê? Quero PC Build Simulator. Ó. Oh, DLC. Olha, uma tangerina. Ou uma mexerica. Fica aí a dúvida, cara. Será mesmo isso é uma tangerina, uma mexerica? Ou é apenas uma bergamota? Hã? Meu teclado está em caps lock, cara. Se isso não é maldição, eu não sei o que é. Alguém sabe uma receita para quebrar maldições? Maldições? Aqui onde eu moro eu chamo de tangerina. Que é o nome correto a se dar para essa fruta. Porém, ela ficou popularmente conhecida em várias regiões do Brasil como bergamota mesmo. Porém, aqui em Sampa, eu chamo de mexerica. Chama o demônio pra quebrar na paulada. É tipo isso, cara. É tipo aquele jogo que eu tava jogando lá com o Celso Brinks.
É, mano, eu tô precisando arrebentar ele na porrada mesmo. Você tá maluco, cara? Eu tô muito zarado, mano. É que negócio, você comprar um anão agora, cara. Ele cresce, mano. Ele vira um Transformers, cara. Rubble in the Skies, tá ligado? O cara vai virar um Transformers. Chama tua mãe com o famoso chinelo amarelo da mãe e manda ela quebrar ele na chinelada. Quero ver o demônio não sair. É exatamente, cara. É sobre isso, cara. É sobre isso. Olha, mano! Não, eu não tô conseguindo fazer a verificação na minha conta da Epic Games, cara. Que demônios! Que demônios! Raios e trovões! Que tais acontecer? Obrigado pela presença, rapaziada. Inclusive, galera, muito obrigado quem tá aí ainda. Daniel, não sei se você tá aí, cara. Mas é bom te ver por aqui, cara. É aquele negócio, cara. É bom ver que você não sumiu totalmente. É bom ver que você não se tornou as sombras. Desanima, não. Cara, o foda é que é isso, cara. Eu não consigo desanimar com nada. Só que as coisas. Ó! Outra verificação de duas etapas! Nem. Nossa, cara. Esse se quer me fuder, mano. Eu não desanimo com nada, cara. Esse que é o problema. Porque daí o demônio sabe que eu não me desanimo com nada. Vamos quebrar essa maldição. Vai quebrando, cara. Vai quebrando. Em nome de Jesus, cara. Vamos quebrar essa maldição. Pelo amor de Deus, cara. Eu não desanimo com nada. Daí ele sabe, mano. Daí parece que o azar é em dobro, cara. Azar é em dobro. Me tira do sério isso, cara. A gente podia jogar Genshin Impact. O que vocês acham? Não. O Rocket League. Eu tô com pilha no controle. Vamos de Rocket. Faz um tempo que eu não jogo Rocket. Vai aparecer uns caras pra me desafiar. Aí eles vão falar: caralho, queremos desafiar você pra uma partida de Rocket. Aí eu falo: beleza, cara, eu sou ruim. Aí o cara fala: não, mas eu quero tirar X1. Tenta fazer amizade com o demônio dos computers. Computers. Personal computer. E cara, a gente saiu dos 777 seguidores. Batemos 778. Estamos quase batendo 780. E algum dia 800. Algum dia 1.000, depois 10 mil, depois 20 mil, depois 50 mil, depois 100 mil, daí 1 milhão. Não, 500 mil primeiro, daí 1 milhão. Aí, mano, 1 milhão de anos depois, quando eu bater tudo isso de seguidora, eu vou ser famoso. Eu vou ser famoso. Todo mundo vai me conhecer na rua. Olha, bilingue ele. É sobre isso, cara. Caralho, tá tudo errado a resolução do game. Tá acontecendo, cara? Acabou a parte de batalha? Meu Deus, o que aconteceu, cara, com o Rocket League? Alguém me explica o que houve com o Rocket League, cara? Não esqueça de mim quando ficar famoso. Que isso, meu Benilson? Imagina, cara. Como que eu vou esquecer de você, cara? Você está sempre aqui, o Benilson. Aí. Vou colocar na tela pra vocês e trocar o título pra. Trocar o título não, trocar a categoria pra Rocket League. Liga dos Foguetes. Eu falei tanta maluquice no chat que minha mente tá quebrada. Tô sem conseguir raciocinar as coisas direito. Relaxa, mano. Depois de meia hora que eu tô volta ao normal, cara. Acontece comigo às vezes. Uma vez aconteceu comigo, eu bebi água ao contrário, de cabeça pra baixo funciona. Ou será que não foi isso? Eu acho que é algo parecido com isso. Tá aparecendo? Tá aparecendo pra vocês. Vamos tentar jogar uns casual aqui, porque eu não sei jogar o jogo mais. Vamos entrar aqui no treino pra ver o que eu sei fazer com essa bola, cara. Porra, é essa? O que tá acontecendo, cara? Ai, tem bot no meu time. Vamos sair da partida. Agora você é banido, cara. Os caras colocaram o ban. Tomar ban pra abandonar partidas.
aconteceu, cara? Configurações, câmera, controles. O que aconteceu, mano? Caraca, eu nunca tomei um ban em jogos. Parabéns, mano. Você é um ser íntegro. Eu não sou tanto, já tomei vários bans. Os caras ali são campeões de torneio, mano. Nossa, eu errei. Mas lagou, vocês viram, né? Lagou, vocês viram que lagou o jogo. Então eu não tenho culpa. Vou deixar os caras atacar. Ficar mais atrás. Deixa o outro cara aí. Bati no cara. Será que eu consigo? No dia que eu tomar um ban no jogo, que eu custe bastante, porque tenho certeza que a depressão vem. Brincadeira. Que isso? Vai ficar em depressão só porque tomou ban, mano? Imagina, Rubinho, não faz isso não, mano. Ah. Tentar assistir a ser lindo. Acho que eu roubei boost do... É brincadeira. Ah, bom. Ah, meu Deus do céu. Eu não sei mais jogar o jogo. Mas eu ficaria triste, com certeza. Ah, é quem não fica, né, mano? Até eu que sou um otário fico. Deixa o cara pegar. O cara tá com a posse. Vai lá. Mais um toque. Vai, vai. Nossa, eu errei. Agora fudeu. Eu quebrei toda a organização do time. Vamos tomar gol. Nossa, boa. Tem o cara aí. Não, porra. O cara passou daí. Ah, mano. Aí o cara passou pro bagulho, né, mano? Olha isso, mano. Que otário que... Se valorize. É sobre isso, cara. Eu falei isso na live do Box Zito pra ele. O cara quitou, mano. Ó, depois eu falo que você não toma ban, mano. Ah, o cara... Os caras deixaram aberto pra tomar... Não entendi. Boa. Belo chute. O cara não foi no kickoff. Entendi. Os caras estão deixando fazer gol. Aí entrou o cara. Vai lá, vai lá. Vai mais um. Aí tomamos um gol. De brinquedo. Nice. Tá vendo isso, Rubinho? Eu sou muito ruim nos jogos. É por isso que eu me dou tão mal na Twitch. Porque eu sou uma merda jogando. Olha lá, mano. Aí depois um cara vem aqui e pedir pra... Que ruim nada. Sou ruim. Cara, olha lá, ó. Deixa eu ver. Obrigado pelo follow. Não sei falar o nome do cara. Eu acho que é ao contrário o nome dele. Baua. Baua? Será que é Baua? Nossa. Alguém joga The Forest? Eu tenho The Forest, mas eu nunca joguei, mano. Por que você tá procurando alguém pra jogar The Forest? E obrigado pelo follow, cara. Seja muito bem-vindo à família. Tava procurando algo pra jogar. Se fosse, eu jogaria. Era arriscado e tu fazer gol contra. É, exatamente. Mas eu não tava prestando atenção também. Não tinha como, Rubens. Você não presta atenção em algo. Eu não consigo fazer. Por que, mano? Você tá procurando alguém pra jogar? Eu tava procurando esses tempos atrás, cara. Mas nos conte se tem alguém pra jogar online, mano. Ficar mais legal. Pode ser, cara. Daí eu baixei jogar com vocês. Sei que é pra quando isso aí? Porque eu tenho que baixar o jogo ainda.
Passo resgatou postura. E eu tô sem água porque o meu irmão roubou minha água, tá, galera? Então, me desculpe todo mundo que resgatou a hidratação. Obrigado, passo resgatar a postura. Deixa eu melhorar minha postura aqui. Vou ser um atacante melhor agora. Quando você puder, mano. Tamo junto. Demais. Não, que isso, mano. Eu que tô, mano. Eu que agradeço. Eu não defendi essa bola, cara. Meu Deus do céu, eu sou muito ruim. Ah. Eu errei. Quando você puder. Ah, tá. Eu já tinha lido essa mensagem. Calma aí, mano. Acabando essa partida, eu baixo pra nós jogar. É, eu lembro dessa época do quê? O professor brigava comigo porque eu ficava torto na cadeira, encostado na parede. Putz. Se você quiser, dá pra jogar Rocket também. Tem aqui instalado. Ah, vamos jogar então, mano. Entra aí. Eu sou mó ruim. Mas é sobre isso, pô. Entra aí. Nós jogamos umas partidas, daí eu baixo o default. Obrigado, Girion Yuki. Obrigado pelo follow. Não sei se é assim que fala seu nome. Girion Yuki. Seja muito bem-vindo, cara. Welcome to family, cara. Welcome to family. Muito bem-vindo à família. Eu tô todo distraído, rapaziada. GG. Chovendo, caralho. Fingido. O cara falou que eu tô fingido, cara. O que que eu tô fingindo? Mentira. Entrei no grupo, mano. Meu nickzinho tá ali, mano. Só adicionar. Mas eu aviso vocês, galera. Se vocês me seguiram porque acham que eu sou bom no Hot e me viram jogando Hot, sou uma merda no Hot, entendeu, galera? Então, não se iludam. E eu também quase não jogo muito Hot. Eu jogo desversos. A gente ia jogar um Dirt hoje, mas miou, tá ligado? Porque o jogo deu chabu e não coisou coisa, coisado. Brown. E valeu, valeu, valeu. A galera que seguiu aí. Ele é o mesmo de coração. Meu nick. Tá aparecendo meu nick? Ah, meu nick aparece ali embaixo, né, Vaninho? TTTV. Me adicionem. Se eu vou entrar no treino. É Vaninho BR. Passo TTTV, mano. Cara, eu tenho que tirar essas configurações do treino. O que aconteceu, mano? Diversos, competitivo, jogabilidade, interface. Controles. Eu segui porque tô em busca de novas amizades de entretenimento. Porque eu já zerei o YouTube umas 5 vezes. Kkmeme. Caralho, mano. O Benilson é pica, mano. O cara zerou o YouTube, mano. Tá, esse daqui é o que eu uso, certo? Eu vou coisar essas coisas aqui. E também porque você é um cara legal. Nice, mano. Valeu, mano. Apesar de eu não achar, eu não concordar com esse elogio aí, mano. Obrigado, Rubinus. Que bom que tu acha. Algumas pessoas também acham. Só não sei, cara. Eu acho que eu não pareço um cara legal pra mim, tá ligado? É que talvez minhas expectativas de um cara legal seja muito, muito maior do que eu costumo ser legal, entendeu? Então, pra mim, alguém legal tem que ser muito legal. E eu me vejo meio chato às vezes. Mas é só às vezes. Mas é legal, cara. Legal. Que bom que você está buscando novas amizades. Eu também, cara.
Eu só comecei meu canal por causa disso, pra ter alguém pra conversar, fazer novas amizades. Às vezes não tem ninguém pra conversar, você acredita, filhos? Minhas lives flopam e não tem ninguém pra conversar. Cadê o maninho lá que eu não sei falar o nome? Ele não ia jogar, mano? O... qual que é o nome dele? Baua. Baua. 17. Ué. Awad. 17. Eu não sei falar o nome dele, cara. Eu sei como é. Pois é, cara. Tô aqui, mano. Você vai entrar no Rocket, mano? Ou tá baixando? O que houve? O que houve? Estou te aguardando. Abrindo o jogo. Ah, ok. Me adiciona, mano, então, quando você abrir. Agora falou certo. É Awad 17. Awad. É que tem um monte de gente que tem o um nome ao contrário na Twitch, tá ligado? Aí eu fico na dúvida. Eu também procuro. Me paro nas lives porque a pessoa aqui de casa não me dão atenção e quase nunca conversa comigo. Isso, triste. Ah, aí, ó. Acertei o nome do cara, mano. Uma vez na vida. Qual o seu IP da Epic? É... VanilBR TTTV, cara. ID da Epic é esse aí, mano. O pior é que essa conta aqui não é a conta da Epic. Estranho, né, mano? Tá com meu ID da Epic, mas eu não troquei a conta. Essa é a conta da Steam, que maluco. Ah, mano, eu não acerto. Acho que mandei um... acho que mandei xerox, certo? Ah, mandou esse aqui, ó. Eu vou sair já, Rubenilson? Vai lá, cara. Deixa eu convidar ele pro grupo. E obrigado pela presença, cara. Foi massa demais ter um papozinho contigo. Vou jogar uns casual aqui com o maninho. Vamos lá de casual, mano. Eu sou meio ruim, né? Vou ali fazer umas coisinhas que a minha mãe pediu, ok, mano. Vai lá, mano. Boas coisinhas que tua mãe pediu pra tu, mano. E tomar um banho. Se quiser voltar depois eu tiver um, cara, pra gente conversar. Vamos aí, Rubens. É sobre isso, cara. E valeu mesmo a presença, cara. Foi top demais a conversa. Meu maluca, mas foi top. É assim que eu gosto. Olha, cara, eu sou muito louco, pau. Nossa, o casual demora pra achar, mano. O que tá acontecendo? Tá, vou voltar, se der tempo, ok. Meu moderador sumiu, cara. É sobre isso, cara. O Gabriel sumiu, cara. Eu vou ter que demitir ele, mentira. Ele é meu único moderador. Ele foi sequestrado, é isso. Vou mandar uma carta pra polícia. Será que ele foi sequestrado? Eu não sei mais jogar Rocket, rapaziada. Eu, antigamente eu era bom nesse jogo. Eu juro pra vocês, teve uma época que eu era bom, cara. Não me gabo, tá ligado? Que eu era bom, mas... não era bom, bom, tipo, firewall. Eu era decente. Tipo isso. Ah, os caras tá FK, mano. Aí é foda. Rapaziada, vocês estão FK. Ah, mano, a galera tá FK, mano. Geral FK, mano. Alô, rapaziada, vocês estão FK? Ah, não, fodeu. Só um minuto, mano. Ok, mano. Relaxa, é casual, mano. Rapidão, rapidão. Tá, ok. A gente só vai tomar uns 3 gols até lá, mas ok. Não, chutei pro gol. Ih, tu caiu. Caralho, mano. Eu não consigo. Ixi, o cara entrou no lugar. Aí entrou outro cara no lugar.
essa conta eu tenho Fennec branco, né? Eu acho que eu vou jogar de Fennec, mano. Só pra dizer que eu não sou muito ruim. Eu sou muito ruim, cara. Olha só, eu não sei jogar o jogo, cara. Acredito você, sou muito ruim. Eu não sei mais jogar o jogo. Eu fico 3 anos sem jogar o jogo. Já não sei mais jogar depois de um... Tive que pagar as compras aqui, mas... Maus, mano. Que isso, mano. Tamo junto. De boas, cara. Eu que sou ruim mesmo. Pera aí, eu só não consigo quitar porque se eu quitar, eu tomo o ban. Consigo ir. Ok, ok. Olá, mano. Eu não consigo acertar a bola, cara. Meu senso de bola é horrível. Tem a bola. Olha lá. Meu Deus do céu. Eu não consigo acertar a bola, cara. Minha noção de espaço é uma merda. Vai, cara. Vai, você tem que ser bom, cara. Porque eu sou ruim. Não pode ter duas pessoas ruins no mesmo time. Ah, mano, eu queria que ele batesse na bola. Caralho, o cara não acertou. Vamos lá, rapaziada. Boa. Ah, mano, que merda. Tá muito ruim, eu não consegui fazer o gol, mano. Tava na cara do gol. Sou ruim também, tens. Ó, mano. Calma aí. Cara, eu não lembro como é que joga o jogo. Minha noção espacial do jogo foi pra bosta. Ó. Eu tenho noção, tipo, do campo, tá ligado? E do tempo dos bush só. Mas de gameplay eu não tenho mais noção não, mano. E de espaço também não. Ó lá! Viu? Falo pra você, eu não tenho noção de espaço nenhuma mais no jogo. Olá. Eu disse, já volto. Já volto ao normal. Vamos ver, cara. Faz muita coisa que eu não jogo. Da última vez que eu joguei, eu não tava tão ruim. Eu juro, juro. Mentira, eu não sei. Talvez eu já tivesse ruim, só não lembro. O maluco que entrou depois de mim tem mais ponto que eu. O cara errou também, vai. Vai, bot. Meu Deus, vai. Talvez eu consiga fazer um gol, pelo menos. Vai, cara. Mano, o bot é muito ruim, cara. Ele tem medo da bola. Eu não entendo esses bots. Ah, mano, que bosta. Desculpa, galera. Eu sou muito ruim. É tenso de ver, é feio, é horrível. Eu já sou feio, daí a minha gameplay é feia, cara, é foda. Padrão, padrão, cara, padrão feio demais. Olha lá, acabou. Tá pra desistir, só tem o cara. Tem que tentar parar. Cara, será que essa era a minha câmera? É isso que eu tô estranhando. Deixa eu ver.
esperar. Eu não lembro se essa era a minha câmera. Será que era? Deixa eu voltar pro Mino. Acho que era. Impossível, eu mexi, será, na câmera? Sei. Tentar fazer o all drag, né? Não consigo. Deixa eu tentar centralizar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, mano. Acho que não é nenhum de nós no pick-off, né? Eu vou no bush, vou no bush. Não, o cara foi. Nice! Eu podia ter dado um toque na bola, eu errei. Nice, que jogada magnífica. Vamos lá. Meu Deus. Caralho, que lé, mano. O cara tomou a diblada monstro. Vamos lá, porra. Eu tô lembrando como é que joga o game. Pega o bush. Derrapa. Chuta lá, Dren. Boa, caralho. Joguei muito. Agora joguei muito. Acho que eu tô lembrando como é que joga, mano. Ou não, né? Vamos lá, vamos lá. Vai subir, vai subir. Nossa, errei. Boa. Nice. Quase. Oi, Vaninho. E aí, Tony? Como é que você tá, mano? Tudo bom? Posso jogar? Pode, pô. Aí. Se eu entrar, não reclamas. Se eu sou ruim. Não, relaxa, eu também sou. Cara. A gente tomou gol no bot, cara. Olha lá, ó. Não tem como eu ser bom, cara. Eu tomei gol no bot. Sou muito ruim. Faz gol. Eu acho. Vai lá, vai lá. Eu tô chutando. Não! Ah, o cara tirou.
Alô? Nice! Eu perdi meu celular e no meu celular tá conectado o DC. Eu desci no PC com o celular conectado, não pego DC. Relaxa, eu não tô no DC também, mano. Quando eu fico em live, cara, eu desconecto o DC, eu não jogo muito no DC não, mano. Que daí eu não consigo falar muitas coisas, minha cabeça fica lenta, muita gente falando. Só quando eu vou jogar algum jogo que precisa muito de DC, entendeu? Mas relaxa, ô Tony. Vamos lá, rapaziada. Mas entra aí, Tony. Entrei pra jogar com nós, cara. Tem adicionado já, mano? Acho que já, né? Sim, sim, sim. Só entrar então no grupo. Eu lembro, eu lembro. Acho que a gente jogou Fortnite junto, não foi? Uma coisa assim? Ou foi Rocket mesmo? Não lembro. Eu fiz um toque pro cara, mano. Tava mexendo no VR chat. Uau, eu consegui fazer um gol ao contrário. Gol contra, cara. Eu sou muito ruim. Acho que tu ganha uma conquista a gente duplo por causa disso. Travou. Travou o quê? A live? Relaxa, a Twitch tá meio zoadinha hoje, ô... O cara é profissional, ele gosta de pegar no pau. Ele gosta de dar algum bacana, ele gosta de chupar o bacana. Power! E aí, Goblin, como é que você tá, mano? De boa? Já faço SHzinho pra tu também, ô, Goblin. Eu ia falar Power. Não sei por quê. Sou burro, eu sou burro. Foi massa demais, cara. Tu na paz, ontem foi massa demais, mano, a gameplay lá, hein? Back for Bunny, como tá essa força aí, Vani? Ah, mano, tamo indo, né, cara? E errei. Errei. Pô, foi responsa. Responsa mesmo. Quando junta quatro pessoas, vai ficar muito melhor. Tô no jogo win ganhando, pô. É sobre isso, mano. Vou fazer uma SHzinha aqui pro Goblin. Caralho, level 15 do passe, finalmente. E galera, segundo Goblin, mano, jogamos ontem uma gameplay, cara, de Back 4 Blood. Foi massa demais, cara. Vamos abrir com a caixinha. Tá no jogo, mano? Vou te convidar. Nas partidas casuais, cara. Moda casual de luxo. Vou abrir a caixinha aqui. Qual que é o seu nick mesmo? É Tony mesmo? Eu não lembro o seu nick, mano. Achamos uma rodinha zoada. Tá falando como eu entrar no jogo. Tô falando como entra no seu jogo. Eu te convido, cara. Eu só tenho que ver você, ó. Um nome qualquer. Sei lá. Você não sabe o seu nome, cara? Acho que eu não tenho você adicionado. Ah, esse aqui você. Mas você não tá online no jogo. Tem que entrar no jogo, mano. Eu te consigo te convidar. Esse é o meu nome. Valeu, Vani. Que isso? Tamo junto, Goblin. A gente tem que marcar de continuar aquela gameplay lá, mano. Foi top demais, mano. Ó, alguém do Batman, cara. Legal desse jogo é que pode entrar de carrinho à vontade, que nunca é falta. Badum, pera. Tá, vou esperar o cara aqui. Deixa eu ver, a gente acha que a gente fez algum desafio aqui, ó. Ah, a gente conseguiu algumas XPs aqui. Chegamos aqui. Ó. Fizemos uma missão, hein, cara.
Ó, pegamos umas coisas da hora aí do passe. Faz um tempo que eu não jogo o passe. Quando que vai acabar? 17 de novembro, cara. Putz, eu não vou conseguir terminar o passe. A não ser que eu jogue viciadamente o jogo. E eu preciso chegar no 110 pra recuperar dinheiro pro próximo passe. Deixa eu ver aqui. Quantos de crédito eu tenho, loja de itens? Eu tenho 150 de crédito, cara. Putz, Guilherme, é merda. Ah, o Tony não entrou ainda. Pô, Vaninha. Tu quer jogar forte, eu vi que vai ter skin do Chapolin. É real isso? É real, cara. A galera já tá até jogando. Tá até jogando com ela já, ô Goblin. Pô, dá pra gente jogar um forte, mano. Dá pra gente jogar assim, mano. Inclusive, eu tô jogando com o Maninho aqui, mano. Que chegou aí pedindo pra gente jogar The Forest, cara. Caralho, que foda. Uhum. E nem é só skin de Chapolin. Vai ter careta lá, que é o machado biônico. Vai ter a mochila. Nossa, cara. Bom demais aí, ó. Vou jogar The Forest com o Maninho. Tem que baixar também, mano. Só não sei se vai ser hoje, mano. Pode ser segunda, cara. Me adiciona na Steam, porque o The Flash é na Steam também, me adiciona lá, mano. Acho que tá Vaninho BR na Steam, mano. Procura aí na Steam, me adiciona também, mano. Pra gente poder jogar o The Flash, mano. Só que não vai poder ser hoje, porque eu vou jogar um pouco de Rocket e dá pra gente jogar um Forte. Você joga Forte também, ô... Ô, mano, Awade. Qualquer dia, mano. Ó, vamos jogar, mano. O mano chegou aí, gente top também, mano. Chegou o mano aí, já quis jogar, mano. Já estamos jogante. Tô treinando aqui enquanto isso. Vai demorar, ô Tony? Deixa eu ver. Você não tá online ainda. É jogar no The Forest, o Rafael e o Paz que tava jogando com a gente ontem. Ah, sim, eu sei. Os maninhos que tava jogando. Caralho, que susto, mano. Putz, grila, passos do céu, você quase me mata. Back for Blood. Ah, tá, eu manjo. Vou puxar uma partida aqui, Tony, enquanto você entra aí. Me avisa quando você entrar. Aí eu tento cancelar a partida pra entrar antes. E valeu a presença geral aí, mano. Valeu mesmo, mano. Rapaziada pica, mano. Fica demais. Olha, é 5-16, mano. Quer jogar um forte, então? Desculpa, amigão. Não, de boas, cara. Essas coisas é pra isso mesmo, passo. Mas você tá maluco, cara. Você quase matou de coração. Não tava esperando esse cavalo do nada, tá ligado? Fora de contexto total. Do nada, cavalo, nossa senhora. Mano. Quase matou eu. Eu jurava que era aqui em casa, mano. Vou jogar essa, daí a gente joga uma partida de forte. Se o Tony não conseguir entrar, a gente joga um forte daí. Quer jogar, Gob? Jogar um Fortnitezinho, mano. E o mano Awad. Tu joga um Fortnite ou Awad? Caralho, o maluco é brabo. Porra. Tem um Fortnite não, ah, yeah. Bola, bola. A posse de bola, mano. A posse de bola, mano. Nossa, errei. Se eu acertasse, ia ser lindo, hein? Nossa, eu errei de novo. Eu segurei o maluco, pelo menos. O maluco me explodiu. Eu consegui segurar o cara. É sobre isso. Só chuta, só chuta. Ah, mano, aí não, cara. O cara conseguiu me bater. Ah. Cara, eu sou muito ruim, forte, jogo não, mano. Ah, então vamos continuar no Rocket, então, mano. Achei que você jogava um forte. Caralho, tentei defender, fiz gol contra, cara. Tá vendo? Eu sou muito ruim nesse jogo. Golaço, mano, né? Pena que foi contra, né, o Gabi. Ih, meu controle desligou. F. Acho que tá acabando a bateria. Esse jogo, ele tem esse problema. Ele acaba a bateria muito rápido, meu controle. Eu nem sei como.
Mas é a cava. Aí, pronto. Agora eu coloquei no carregador. Nossa, se eu acertar SS. Run. Eu sou todo freestyler, cara. Pena que eu sou ruim. Vamos ver se eu consigo acertar. Errei. Vamos lá, vamos deixar o cara trabalhar. Nice! Ó, o cara é bom. Eu podia ser bom, mas eu sou ruim, infelizmente. Mas o cara é bom, o cara é bom. O cara vai carregar. A gente não precisa ser bom se a gente tem um jogador decente, gente. Não, o cara errou também, nossa. A gente... Ah, porra, menor! Caralho, esse áudio nunca foi resgatado na vida. Parabéns, quem foi que resgatou? Nossa senhora, parabéns, Bob. Você foi a primeira pessoa, desde que eu coloquei, esse áudio resgatar. Cara, se eu acerto... Se esse cara erra o chute... Ah, não, ele errou. Nossa, eu podia ter feito esse gol. Ô, louco. Ai, da... Esse daí é o que mais me dá. Pra te ajudar aí. Nossa, eu quase me afoguei aqui do nada, cara. Quase tive um ataque cardíaco. Aleatoriamente, tá ligado? Nem foi por causa do áudio. Só fazer gol. Você consegue? Vai, mano, você consegue. Olha lá, nossa. Ai, ai, vocês viram isso? Quase que eu morro do nada, cara. Não faz nem sentido. Eu tô falando pra tu, mano. Eu tô na semana da zica, mano. Eu tô muito zicado, Goblin. Então... Fui mandingado, cara. Eu não sei o que aconteceu, mano. Eu não acredito na minha história. Essa é mais uma das provas. Ah, mano, o cara me chutou. Tem semana que a gente acorda com o pé esquerdo mesmo. Pois é, cara, não é possível, mano. Eu acho que eu tenho dois pés esquerdos, Goblin, nesse caso. Eu vou falar pra você de azar que aconteceu essa semana, cara. Não tá escrito. Graças a Deus eu tô vivo. Nice, rapaziada. Caralho, que chute bom, mano. Que chute bem feito. Esse aí quase foi bem feito também. Vai, chuta. Nossa. Aí é brabo. Acabou, vai empatar. Empatou, está tudo empatado.
Nossa. Que isso? Eu errei tudo. Ele vai roubar os dois. Eu defendi. Caralho, mano, ó. De ré. Acabou minha... meu turbo. Eu ia falar, acabou minha habilidade. Mas isso já acabou faz um tempo. Olha lá. Ah, que merda. Vai, cara. Boa. Caralho, essa partida não acaba mais, mano. Você tá louco. Aí, agora já acabou. A gente perdeu. Eu previ um futuro? Não, eu sou muito bom. Caralho, que porra é essa? Tem dois de mim, mano. O que aconteceu? Existe dois meu agora? Que porra é essa? Existia dois de mim, cara. Existia dois jogadores. Iguais. Caralho, mano. Eu tenho um clone do mal. Vamos lá, rapaziada. Mais uma. O maninho tá na partida ainda. Ah, tá. Ele voltou. A gente deve jogar mais essa só. Daí eu já acho que vai dar o horário da live, né, mano? X-grila. Aí vai dar o horário da live. Muito obrigado quem tá aí, mano, assistindo, quem tá no lurk. De novo, obrigado aos mano que seguiu, mano. Mano, a watch. E o outro mano que eu esqueci o nome. Nossa, eu errei. Eu sou o pior jogador de Rocket League do mundo. Ah, os caras é rank alto. Estão jogando em Smurf, posso lá. É pica, né? Ganha o picote. Ah, errei. Os caras estão jogando em Smurf, cara. É muito feio.
Relaxa. Os caras estão jogando Smurf pra humilhar pessoas. Coisa feia, mano, se fazer. Tentei pegar o reset na bola, não entendi o que eu fiz. Né? Tá. Ah, eu toquei pro cara. Aí tinha dois caras lá. Os malucos do meu time estão lá, mano. O que aconteceu? O cara tá lagado lá e tá com ping negativo lá. Nem sei o que tá acontecendo. Olha lá, o cara tá lagado, eu falei pra vocês. Ah, que merda. Ah, mano, eu não consigo nunca calcular a distância da bola, mano. Sou muito ruim. O cara vai chutar. Ah, que da puta. Tô falando pra vocês, mano. Ah, mano, eu tentei explodir o cara, não deu certo. Acertei, porra! Joguei fino. Caralho, agora eu joguei fino. Nice. Ah, eu ia tentar rebater essa bola. Aí, tomamos no cu. Não, ele vai chutar. Ah. Aí o cara roubou minha bola também, né? Aí foi difícil, foi pioca. Eu bati nos caras. Vai, só fazer. Nice, mano. Aí sim. Nice, cara. Jogaram fino demais. Brabo. Os caras é brabo. Você viu isso, Goblin? Você viu isso, mano? Esses caras é brabo demais, mano. Meu amor. Não, aí não. Tentei bater, mas não consegui. Caralho, mano, deu uma porrada na bola junto com o cara. Ah, mano, eu fiz o toque perfeito, mano. Se eu tivesse acertado esse aí, você gote. Vai fazer o toque.
Perdemos. Ai, ai. Acho que dá de mais uma, mano. Vamos lá, mano. Ultimeira, saideira, brabeira, mano. Aí que eu tenho que reagir um vídeo do X-Base ainda, que a galera pediu aí. Aí vai dar o horário. Vamos lá, ultimeira, então. Primeira, a Wad. Vamos lá, Wad. Essa é a ultimeira, cara. Ultimeira de saideira. Brabeira. Vamos abrir aqui, ó. Vermelho. Nunca saberemos que a gente ganhou ali. Mentira, dá de saber, mas... não é nada bom, certeza. Das caixas é uma merda. Foi piuca. Ele vai acertar? Acertou. Só acertar algum? Tá, o cara saiu errado, aparelho. Nossa, eu sem boost defendi essa bola. Brabo. Vai cá. Aí, mano. Gastou antes. Ele tentou o grau de Pinter, só que não ia dar certo. Tava muito atrasado essa bola. Nossa, errei. Nossa, nice. Ah. Ei, Peck! Como é que você tá, mano? Peckzinho, vou fazer SH também no meu Peck.
Valeu, mano. No speczinho monstro. Segura o spec, rapaziada. Foi mal no spec. Não sei se faz hora que tu comentou, mano. Tô meio concentrado aqui, passando mal. Tô bem, velho. Que bom que tu tá bem. Eu também tô bem, mano. Com azar, porém bem. Morto, porém bem. De boa, velho. Nossa senhora. Nossa, o cara fez gol pra mim, mano. Você viu isso, cara? O cara fez um gol. Yeah, boy. Você viu isso, Passos? O gol mais cagado da história do Rocket League, cara. O cara meteu no ângulo. Ah, pô, tu sabe que o problema é esse da live tá travando, no caso de amanhã. Golão, golão. Pois é, mano. Golaço. Ah, tomamos. O cara errou. Nossa senhora, aí sim, mano. Aí jogaram o fio. Eu não sei não, mano. Diz que tá acontecendo com a Twitch inteira, né, mano? Eu não tava sabendo, porque minha live caiu uma vez também. Eu falei, caralho, o que aconteceu? Aí do nada os caras falaram, não, tranquilo, mano, é Twitch. Tranquilo, tranquilo, lá Twitita tá lá trollar. Eu falei, ah, ok, mano. Ó, o cara vai fazer gol contra de novo. Olha lá. Ah, o cara errou. Ó, câmera lenta. É sobre isso, rapaziada. Que ódio. Putz, velho. Tava fazendo uma live, pouco jogo, rodando liso, mas a live travava a cada 2 segundos. Aqui não tá travando tanto. Travou umas 2 vezes, viu? Teve uma vez que caiu e umas 2 vezes que travou. Mas, em questão... Valeu, mano, Audi. Eu vou vazar também aqui do Rocket Lights. Foi a saideira, jogamos demais, mano. E o Jirio Yuki, obrigado por seguir. Ah, esse Jirion Yuki. Será que é a Yuki, cara? A menina lá, mano? A Yuki? Será que é ela? Não, acho que não, é outra pessoa. E Audi, valeu mesmo, mano. Valeuzão, valeuzão. Esse jogo aí eu jogava bastante. No Spec Pro, então, no Rocket, mano. Vamos de React, então, de... Nossa, tá travante tudo, mano. Realmente tá travante, cara, olha. Travou meu overlay. Mas isso é da Epic Gomes. Vamos reagir o X-Racing, cara, aqui. Rapidex. Reagir um videozinho aqui do X-Race. Esse jogo eu jogava bastante. Era bom no Spec? Acho que era melhor que eu, hein, no Spec. E valeu a presença da rapaziada, hein, mano. Sigam no Spec. Sei que eu já dei um SHzinho nele aí, mano. Sigam ele, cara. Porque o mano é bravo, mano. Faz speedrun e tudo. Vou colocar até o react aqui da skin do Champolin no Fortnite, cara. Não sei se vocês viram aqui, ó. Fortnite Brasil soltou aqui, ó. Vamos ver aqui, mano. Vamos ver. Tá aparecendo pra vocês? Não tá, mano. Porque aqui é tudo na improvisação. Vamos ver se vai aparecer agora. Era pra aparecer, né? Não tá aparecendo, calma. Aí. Aí, ó, galera, vamos ver aqui o react da skin do Chapolin no Fortnite. Esse jogo é mais ou menos, ah, certeza que era melhor que eu, mano. Não seja modesto, não seja modesto. Já pode meter uma dancinha. Não sei se o Goblin tá aí, mano. Aí, Goblin. A skin do Chapolin, mano. Chapolin no Fortnite, cara. Chapolin colorado no Fortnite. É sobre isso, rapaziada. Pica demais a skin, mano. Pica demais. Pica atrás, na frente. X-Racing, cara. Cadê? Observações diárias aqui.
Um recado rapidinho antes de começar o vídeo. Você que quer aparecer aqui no X-Racing, é só você abrir a descrição aqui embaixo e achar ali onde está escrito envie seu vídeo, tá? Eu aguardo seu vídeo aqui. Um abraço! Valeu, mano. Algum dia quando eu andar de moto eu mando um vídeo pra você, mano. Vou mandar um vídeo pra esse cara aí, mano. O cara é foda. É pica, mano. Aviso, o vídeo a seguir com um indicativo foi feito para documentar fatores de risco no trânsito, não incentivando as ações contidas nesse vídeo. Tá, eu vou mudar pra Justin Sharing. Mais ou menos. Eu vou ter que mudar pra Justin Sharing aqui, né? Preso a gasolina, cara. O combustível tá caro. E galera, valeu mesmo quem tá aí, mano. Valeu, vocês são pica demais, mano. Obrigado a presença de todos que estão acompanhando a live. Já já a gente vai fazer raidzinha também. Fala galera, começando aquele vídeo. Ó o vlog de cavalo, roça. Mano. O cara motovlog de cavalo. Essa é nova, cara. Andar de cavalo, mandar pro X-Vez. X-Égua, famoso X-Égua. Essa vai pro X-Égua, cara. X-Égua, mano. X-Égua demais. Tá louco. Esse cavalinho é bom, vocês não estão acreditando. Quem curte dar um rolezinho de cavalo aí, galera, deixa nos comentários aí, ó. Deixa nos comentários aí, ó, quem curte. Quem curte, aqui, rapaziada. Rafael. Rafael, vamos ver quem que é, certo, Rafael. Família, já vou deixar na bala aqui, ó. Vamos deixar na bala. Deixa na bala o Rafael, mano. Quem que é esse Rafael? Vou tirar aqui da bag pra entregar o pedido dele. Vamos lá, vamos lá. Pra meter marcha pra próxima, tá ligado, né? Bora, meu filho. Mete desça marcha. Logo. Se mete demorou marcha. Mais pra sair do portão do que eu pra chegar. Rasgou o saco. Rasgou o saco. Traga não. Caramba, família. Cara, aceitou pedir ainda deu gorjeta esse crente. Era pica, mano. Cara, era pica agora demais, mano. Dormindo bem de leve, né? Ai, essa caixa da GoPro aqui. Porra, umas coisas minhas. Caralho, o vídeo do meu irmão, mentira. Cara, bateu ali no carro. Tá vendo? Não mexa no celular, viado. Não mexa no celular, viado. Bati a Ranger ao vivo, galera. Caramba. Tá vendo? Não façam isso, crianças. Ai, tchau, bicicleta. Nossa, cara. Chefe, foi mal. Tava filmando, inclusive. E aí, velho? Vamos ele pagar, pagar o prejuízo, mano. Aí. Pagar, né, mano? Foi mal, foi mal. Tá gravada, a culpa foi minha. Fui procurar meu celular, não vi. Nossa, Joe. Nota quebrou. Quebrou a bike dele, cara. Quebrou o carro dele, vale. Mano. Nossa senhora, vale. Galera. Nossa senhora, o que vocês faziam numa ocasião dessas, aí, eu vou cara? Pagar, ué. Fazer o quê? Fiz cagada? Será que estragou a bicicleta também? Quem que é a bicicleta? Você não tá com o celular, né? Eu esqueci, eu tava procurando meu celular. Eu acho que eu esqueci lá em casa meu celular, cara. Eu levo lá no Jefferson martelinho de ouro. Eu vou levar lá agora, lá, inclusive. Leva lá que os caras arrumam pra você e a conta eu pago lá depois. Só levar o carro, arruma, eu tenho conta lá. Aí leva lá, eu vou até pedir pra ele fazer um polimento aí. O reparo aí, do Uno ficou 1.500. Outro cara. Soltando fumaça na cara dos outros, rapaziada. Você tá louco. Ó o Uninho. Vou comer seu cu de Uno, cara. Olha lá o maluco, mano. Comer seu cu de Uno. Tá vendo aí, Spec? Esse maluco é maluco, descanso, mano. Não, maluco rapaz. Demais, mano. Tem mas se Deus quiser, vai melhorar, não. Mano. Vai melhorar, vai mano. Lá, não dá seta. Vem pra melhorar cá, não dá seta, a live rapaz. Aí, que a minha também parece estar travando aqui, mano. Outros, tá uma rapaz. Merda. Hoje não tá uma bosta. Olha essa porra desse retrovisor. Olha essa porra desse retrovisor, cara. Vou comer seu cu com rapaz. Linguiça. Mas você me derruba. O que você vai arrumar? Você vai arrumar, mano. É, o que você vai arrumar? Então olha essa merda, rapaz. Isso aqui tá aqui é pra usar. Se essa não funciona, esse aqui funciona, rapaz. Esse aqui funciona, rapaz. Sério, não tá funcionando, meu retrovisor tá. Que inferno, rapaz. Outro vídeo. Oi. Oi.
Oi? Moça, o teu carro ficou aqui, moça. Nossa senhora! Que porrada! Porrada no xixi do carro! Eita, prela! Olha lá, a bike! Olha lá! Cara de trator, mano! Mas aí é pica demais, né? Como diria o mano Felipe Jesus. Aí é pica, né, mano? O que o cara fez ali, gente? Eu vi, cara. Bateu legal. Galera, já voltou aqui e deu uma esfriada no carro. Tá em 100 graus na Fiatec, mas tá 90 no painel. Vamos dar uma puxada aqui agora. Vamos ver como é que o carro se comporta aqui. Putz, vai dar chabu o carro, hein? Dá uma parada, vamos dar uma olhada se ligou a ventoinha. Ah, vai dar chabu no carro, hein? Tá pegando fogo, bicho. Caralho, velho! Tá louco, meu mano! Deus. Meu coração quase parou. Mas afinal, o que aconteceu? Nunca faça isso somente com esse tampa feio, com freio frio e desligado. Cara, ó, explodiu o polvo. Caralho, velho! Ninguém se feriu, cara. Que perigo, cara. Aí eu fechava meu cu. Ah! Ó, dois caras caiu. Aí eu fechava meu cu, não passava nem alfinete, você tá maluco. A moto dele foi. Eu assustei, eu freio com o traseiro, não parou. Aí na hora que eu joguei o da frente, é melhor e falou, melhor cair do que bater. Não, aqui não foi nada. Tava lá, ó. Tava lá na frente, na hora que eu joguei pra cá. Padrão, né, mano? A hora que eu joguei pra cá, você jogou pra lá, eu joguei pra cá e caiu. Aí sim, hein? What the hell? Porra, isso. O cara não parou no sinal vermelho. Você liga aquele cilindro lá é pra não ficar quicando, né? Pra não ficar quicando, mano. Lá não pode quicar, mano. Tem cilindro não quica. Cara, tá saindo fogo, mano. Fogo disso, tá? Literalmente pegou fogo na moto. Motor, segura aí, me ajuda. Segura na minha moto. Segura na minha moto. Deixa eu passar aqui. Puta, pegou fogo na moto ali, galera. Infelizmente eles conseguiram apagar o fogo em questão de segundos. Por com o motor, a alta temperatura derreteu a mangueira do óleo. Videozinho, conferência e tudo, mano. Videozinho, conferência. No flagra, tá ligado? Sabe como é que acontece essa risada? Essa risada, cara, parece purinho. Caralho, que porra é essa? Que foi? Tá me xingando o quê? Qual o problema? Tá me xingando o quê? Por que tá me xingando? Por que tá me xingando? Eu tô gravando. E aí, posso gravar? Eu tô na rua, tô em via pública. Eu tô gravando, tu tá no celular. Isso aí mata motoqueiro, mata pessoas na rua. Isso, vá. Vai pra lá no YouTube, tá? Tá bêbado. Tá bêbado, né? Tá bem. Vai ver que tá bem bêbado, ó. Que tu quer? Eu, seguidor, filho. Isso aqui é pra mostrar como é a atitude de motoristas que ficam na rua. É tua, seu idiota. Não, tranquilo, nem te preocupa, tá? É só porque ele tava dirigindo e, ó, eu, pelo jeito, tá bêbado. Tá bêbado do teu... Tá bêbado. Tá bem alteradinho, tu. Alteradinho, vou... Tá bem alteradinho. Que foi que tu falou? Para essa merda, então. Que foi que tu falou? Ó, bêbado aí, ó, no volante, mano.
Bêbado no volante, pô. Eu fiz nada pra ti, rapaz. Você deu, pô. Eu fiz nada pra ele, que fiz nada pra ele. Quem que eu fiz pra ti? Por que tá se carnando comigo? Por que se ignorando? Não, por que ele tá se carnando comigo? Não, é porque se ignorando. Ah, porque tá com a câmera, quer botar alguém, vai ser criminal, alguém vai coisar. Não, mano, não precisa. Não, eu não fiz nada pra ninguém, cara. Eu respeito, eu sou motoboy também, tá? Eu tô no meu horário de foca. Eu então, sou pô. Motoboy também. O meu então? Que mora na minha frente é motoboy. Então? Tu me respeita? Então, mano, então por que tu tava usando o celularzinho no volante, mano? Sendo já que tu é motoboy, caralho, pô. Caralho, tira pra Cristo? Do nada, mano. Quem foi pra ti, cara? Tu fiz pra ti. Tá, tá, não, não, beleza, segue a tua caminhada. Segue a tua caminhada, pô. Foi trabalhar, mano? Beleza, vai lá, vai lá. Respeita. Assim que eu te respeito, me respeita. Eu só acho que não pode falar. Eu tô no meu dia de folga, me respeita. Assim como tu és um batalhador, eu também sou. Sim. Respeita, gaúcho, cara. Não, mano, mas nós estamos aqui em tudo pra trocar. Eu sei, e a raça que eu mais gosto de vocês, porque eu também sou. Claro, mano. Eu sou claro. Motoboy também, cara. Claro, mano. Então, pô. Caralho. Fechou. O maluco tá louco de demais. Fechou. Claro, me respeita, cara. Fechou, mano. Desculpa, aí, ó, tudo certo, pô. Desculpa pelo meu erro de estar no celular. Não, fechou então. Fechou. Do nada, toca cara. A marcha. Cara, do nada, cara. A discussão que durou menos na minha vida e o cara, sei lá, meteu o louco ali e foi embora. É sobre isso. Caiu o celular. Que tristeza. O cara tá até chorando, mano. Quebrou o celular ali. Olha a cara de choro do maluco. O maluco tá chorando. O celular... Estava na bike, não viu o motor. O rapaz liga pro celular e eles combinam a entrega do aparelho e perdido. O cara até deu um chocolate pra ele, mano. Nossa, que parceria, irmão. O cara ganhou um chocolatezinho. O gato. Mano, vou importar uns R34, cê é louco. Por que, mano? O que é um R34, mano? Olha aqui, é da fita. Olha o cachorro. Mototáxi cachorro. Aí, galera. X-Racing de hoje, mano, tá pago, rapaziada. De hoje tá pago, de amanhã também, ó, dei like aqui, ó. Valeu, Skyline R34, procura aí. Deixa eu ver aqui. Ah, é o do Brian. Manjo muito, mano. Brian. É o Brian, irmão. Tá, vou agradecer. Muito obrigado aqui ao mano Awad 17 que seguiu aí nas jogadas de Floyd, cara. Tá marcado, só aparecer aí de novo. Vou baixar o jogo, hein. Tomara que você apareça aí, cara. Senão vou te procurar e te pegar, mentira. E o mano Girion Yuki, obrigado por seguir aí o canal. Muito obrigado. E mano Daniel, obrigado por colar aí de novo. Leozinho, Goblin, no Specs, lindo demais. Vou importar, muito foda. Caralho, mas tá quanto essa brincadeira? Lui, valeu pela moderação, meu caro. Galera que colou aí. Ai, o Rubenilson também, que foi já de base, mas colou. Muito obrigado, seus lindos. Estamos com a metinha aqui, cara. Se a gente não bater até dezembro, a gente vai acumular pro Switch. Aceitamos qualquer valor aí de doação. 500 mil, acho, pra mais, caralho. Mas tá caro, mano, você tá maluco. Tá podendo mesmo, hein, Luiz. Tá maluco, cara, tá maluco. E vamos de gankizada, mano. Quem puder ficar aí pro gank, seus lindos, maravilhosos. Muito obrigado, muito obrigado. Beijos. Vou colocar a música e decidir pra onde a gente vai. O Tomate do Mal tá jogando Hollow Knight. Faz tempo que a gente não ganka ele. Vamos pro Tomate do Mal, rapaziada. É sobre isso.
Muito obrigado de novo, seus lindos, maravilhosos. Coração mesmo, valeu, senhor. Mano, meu coração, valeuzão, tamo junto. E falou. Até amanhã.